Eu sou o monstro da floresta. Eu sou o monstro da floresta. Eu monstro da floresta. Assim, mamãe? Tem medo do monstro? Tem? Você tem medo do monstro? Tem? Tem medo? Fala que tem medo do monstro. Eu tenho medo do monstro. Porque eu sou o monstro da floresta. Monstro da floresta. Não parece um ET? Eu sou um vulto ali atrás. Agora eu sou um gato. E assim? O que eu pareço assim? Chuck? Coisa do galinho. É o monstro da floresta de bigode. Monstro de bigode. Monstro de bigode. Não parece um ET?